E chegamos ao final de mais uma semana. Então vamos dar um giro pelas principais notícias do Serviço Geológico do Brasil. Você sabia que o lítio é um metal considerado estratégico para a transição energética? Intitulado como ouro branco, o minério é utilizado na produção de baterias para telefonia móvel e dos eletrônicos portáteis, além do mercado de veículos elétricos e híbridos. No Brasil, o Serviço Geológico do Brasil apontou o potencial do lítio no Vale do Jequitinhonha, no nordeste de Minas Gerais, por meio de um projeto de avaliação apresentado em 2016 com características e ocorrências do metal. O SGB também apresentou um aprimoramento do modelo geológico dos depósitos de lítio e propôs um modelo exploratório. Nesse cenário de transição energética e das potencialidades do país apontadas pelo SGB, o Ministério de Minas e Energia lançou o projeto Vale do Lítio. A meta é alavancar a produção do metal e atrair mais investimentos para promover o desenvolvimento de cidades do Nordeste e do Norte de Minas Gerais. A iniciativa poderá inserir o Brasil no ranking de países com maior produção de lítio. A Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura, a Unesco, anunciou a chancela de 2 novos geoparques no Brasil com o apoio do Serviço Geológico do Brasil. Pesquisadores do órgão contribuíram com a elaboração da proposta aprovada pela Unesco. A chancela foi concedida aos territórios de Caçapava do Sul e Quarta Colônia, localizados no Rio Grande do Sul. Com o reconhecimento, o Brasil integra a rede global de geoparques mundiais com 5 territórios chancelados. O Serviço Geológico do Brasil elaborou a segunda edição do Balanço Social. O documento traz informações sobre o lucro social registrado em 2022, que foi de R$2 bilhões, e o retorno das ações geradas em benefícios da sociedade. O objetivo da publicação é medir os impactos sociais, ambientais e econômicos quando a sociedade recebe e usa efetivamente os serviços e produtos do SGB. Os rios Negro, Solimões e Amazonas continuam em processo regular de enchente. A equipe de hidrologia do Serviço Geológico do Brasil, em Manaus, segue com o monitoramento hidrológico dos rios. Para colaborar com órgãos competentes na prevenção de desastres e na redução dos prejuízos devidos aos alagamentos, acontece na próxima quarta-feira, 31 de maio, a 30ª edição do Alerta de Cheias do Amazonas. O evento será realizado presencialmente pela Diretoria de Hidrologia e Gestão Territorial na sede do SGB em Manaus, às 10 horas, horário local. O evento também terá transmissão ao vivo pelo nosso canal no YouTube, às 11 horas, horário de Brasília. Não perca! E vejam só que legal essa iniciativa. O Museu de Ciências da Terra do Serviço Geológico do Brasil assinou um acordo de cooperação técnica com o Instituto Reação do ex-judoca e medalhista olímpico Flávio Canto, que há 20 anos atende crianças e jovens carentes. A proposta é promover o acesso à cultura e à educação por meio das geociências durante as atividades e oficinas que a equipe do museu realizará nas unidades do Instituto Reação. Até outubro estão agendadas visitas aos polos de educação da Taquara, Rocha Miranda, Tubiacanga, Cidade de Deus e Rocinha, com a participação de mais de 230 alunos com idades entre 7 e 9 anos. Para encerrar as ações alusivas ao Dia Internacional dos Museus, celebrado dia 18 de maio, o segundo episódio do Papo Geológico, o videocast do SGB, apresentará a história, o acervo, curiosidades e falará sobre os projetos de revitalização do Museu de Ciências da Terra. O programa estará disponível no YouTube no próximo dia 31 de maio, quarta-feira, com 2 convidados super especiais. Aguardamos vocês! E agora, ficamos por aqui, mas semana que vem tem mais giro semanal com os destaques de tudo que rola no mundo das geociências. Para saber mais, acesse o nosso site sgb.gov.br. Bom fim de semana!